Boa tarde. Desculpem o atraso aqui, a gente estava no cronograma familiar aqui, né? A gente, Esse dia de sexta-feira é um problema, porque eu tenho que almoçar num horário muito louco. Mas, enfim, agradeço a todos que estão presentes aqui. Eu deixei a, a tela de abertura para anunciar já esse tópico tão singular, né, que é o da performance polonesa, né? Mas ele tem uma, uma razão de ser que é justamente a gente colocar aqui um pouquinho da, da de alguma experiência descentrada, né? É, na performance que não, não seja é, uma experiência é, nem europeia da Europa Central e nem uma experiência estadunidense né? Então a gente na, na Live passada a gente conversou um pouquinho sobre deixa eu ajeitar um pouquinho a câmera aqui para ficar um pouco melhor. É, vocês já viram que o meu óculos não é antirreflexo, né? Então vocês já sabem que, que é, você, de vez em quando eu fico esse olho meio absurdo aqui, mas enfim, sinto muito. Lente é, anti-reflexo é muito cara. É, hum, voltando ao que eu estava falando. É, a performance polonesa, então seria. Na aula, na, na aula olha, o vício voltou né? no encontro passado, a gente estava falando sobre performance não europeia, e agora não é que propriamente eu esteja voltando para a Europa, porque eu acho que aí, é, seguindo até o meu colega Matsek Rojowski, que é, que é polonês e que é nosso colega aqui no Secult, ele estava falando isso. Muita gente não sabe aqui, mas a Polônia também foi colonizada né, por vários países. E eles, lá na Polônia, têm uma visão de si mesmos, assim como outros países do leste europeu, uma visão de si mesmos como é, é, tendo sido tratados pela, pela Europa Central como cidadãos de segunda classe. Isso é. Tanto mais verdadeiro, quanto quando a gente observa o que se passou, e eu tive a oportunidade de observar isso um pouco. Eu não estava lá na Alemanha, na época da queda do Muro, mas em 1995 ou 4, já não lembro mais, acho que foi em 95. Foi. Em 95 eu tive lá, e depois em 97, e aí era comum ver um movimento muito semelhante aos periféricos que a gente conhece bem aqui de repente eu vi aqueles ônibus parados na Alexanderplatz em Berlim com um monte de gente indo fazer compras quem eram pessoas que iam comprar para revender nos seus países empobrecidos por conta do processo de imposição do capitalismo nesses países a partir da queda do muro de Berlim isso é um, eu digo que é um processo de imposição, porque foi desejado por eles, quer dizer, ninguém aguentava mais a ditadura stalinista, mas, ao mesmo tempo, também isso provocou uma. tanto levantou, como vocês sabem, todos os os, os preconceitos e os racismos adormecidos, né, como também é, acabou provocando é, uma situação de, de penúria mesmo né, desses lugares. Eu tive a oportunidade de ir pelo menos uma vez à Polônia, né? e é, a gente observa muito esse impacto né, da coisa capitalista sobre um país que, que não tinha essa dinâmica. Antes disso, eu tinha visto isso na República Tcheca. Né? A primeira vez que eu fui à Praga, as pessoas ainda não entendiam como funcionava a coisa do registro de compra e venda das lojas e tal. Então, as pessoas tinham uns caderninhos que elas anotavam, como ainda é comum aqui. No interior do Brasil, um caderninha anotando as despesas e tal. Aqui, muito recentemente, né, o pessoal aqui teve que botar a nota fiscal eletrônica, então ninguém sabia fazer isso. Quer dizer, isso, é um, isso são transformações que às vezes são muito penosas na vida dessas pessoas. Eu estou falando tudo isso porque e, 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 também para justificar essa escolha e para justificar a escolha que em que eu coloco a Polônia como representante de todo o universo do leste europeu. Mas eu estou falando isso também. Porque tem, é, eu tenho, não só porque eu tenho acesso a algumas das bibliografias dessa, desse universo, né, é, e que são as que eu estudei mais, eu tenho alguma coisa também da performance da República Tcheca, mas muito pouco, mas também porque tem um nome na, na performance polonesa que é particularmente importante, que eu já citei aqui diversas vezes, que é o Jan Wydinsky, que eu estou aqui com a edição que saiu. Na, no Canadá, o livro dele, deixa eu ver se eu consigo botar fora, ah, aqui sim fica fora dos reflexos. É, essa edição é uma edição canadense do L'Art Context, editada pelas edições Anter. As edições Anter são as edições feitas pelo Lelie, que eu já mencionei aqui também, que é o, o centro de arte contemporânea que existe na cidade do Quebec na Quebec City, em, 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 no Canadá, e que é administrado pelo Richard Martel, que é grande amigo do Ian Switzins, que foi grande amigo, porque o Ian já não está mais entre nós, o Martel ainda está. E que é o, o, ele, Richard Martel, por sua vez, é o criador do Rencontre Internacional da Performance, que é um dos eventos de performance mais importantes, historicamente, inclusive, né, nessa fase... De crescimento da performance, sobretudo a partir dos anos 90 para cá, em outros países, no caso brasileiro, a partir dos anos zero. Né? E o, a essa altura que sai esse livro de Jansen Jeans, que ele já estava bem velho, e acabou falecendo com 90 e tantos anos, e até a idade mais avançada ele continuava fazendo performance. Aqui tem, um, ao final, uma documentação, inclusive aquele card que eu botei aqui antes, no começo da, do, da live. Esse card corresponde a uma série de a uma sequência de fotos de uma performance dele feitas é, num festival, se não me engano, acho que até no Riap não tenho certeza de uma das performances dele. E ele já fez esse, essa performance, ele já fez bem velho, pelo menos com mais de 80 anos, né? Eu gosto muito de mencionar isso porque há também entre sobretudo entre o pessoal mais jovem que está descobrindo a performance agora, eles têm muitas vezes a impressão, e eu percebi isso já há cinco anos atrás. Eles têm muita a sensação de que a performance é uma coisa que começou agora, que é uma descoberta agora, ou se não, eles sabem que existem as performances históricas. Chris e Marina Abramovic. Agora acho que ninguém mais acha isso, né? Tempos atrás ainda tinha gente que se deslumbrava agora. Todo, toda moçadinha que chega na performance sabe que existe Marina Abramovic, Chris Burden, Vito Conte, etc, etc. Mas, é, entre tantas pessoas pensam só nessas coisas situadas lá nos anos 60, começo dos anos 70 e depois, bumba, cai aqui. E no meio disso tem toda uma história. A história da, da arte da performance, aliás, ela é, se espraia por toda a segunda metade do século XX. E ela se inicia aqui. Eu vou até falar de uma concepção que é a do Spidzinski, de que ela, na verdade, se inicia já logo após a Segunda Guerra Mundial. É um processo cultural que, segundo a visão do Spidzinski, tem inclusive a ver com a desaparição, pelo menos, da concepção que nós temos costumeiramente de arte. A gente já tem uma uma visão da arte um pouco diferente dessa visão é, a partir da segunda metade da, do, do século XX, a, a, a concepção que circunda a arte se modifica muito muito fortemente mas o que, que acontece vingou muito a narrativa né é, a narrativa americana a uma, uma Pessoa que entrou aqui agora, eu não posso, eu não estou conseguindo mandar, eu não posso, eu estou transmitindo do, do, do StreamYard, eu não consigo mandar mensagens dentro do Facebook. Mas é, alguém, é, é, alguém aqui falou que não está com Sandra Regina, não está conseguindo ver a imagem. Sandra, eu acho que é um problema do que eu acho que as outras pessoas estão vendo é, a imagem, é, a não ser que é, é então a não ser que a Sandra esteja se referindo talvez à imagem que eu mostrei antes, que era a, o card de entrada do, do, do da, da live. E qualquer coisa, se tiver alguma coisa aí que não está funcionando, continue me dando feedback. Essa essa aqui é aquela live que eu vocês têm que me dizer o que está acontecendo, porque eu não, não tenho acesso ao chat diretamente quando eu transmito para o meu perfil do Facebook, né? é, via streaming. Mas eu estou escolhendo. Voltou? Ah, então ótimo. Eu estou escolhendo fazer por aqui, porque aqui eu tenho como mostrar imagens e tudo mais, eu posso inserir uma segunda tela e tudo mais. Bom, voltando então ao que eu estava falando, o Yasmin que então propõe essa visão. Ele corrobora essa visão de que a arte tem uma modificação fundamental a partir da segunda metade do século XX, mas sim, é o que eu estava falando. O relato estadunidense sobre essa transformação a partir da segunda metade do século XX é muito hegemônico. Não é? Então, nós temos tendência a pensar que. É, a coisa se situa mais ou menos assim vanguardas na Europa na primeira metade do século XX segunda metade do século XX Estados Unidos Jackson Pollock etc etc a gente acha que é assim entendeu? eu já li isso em livros de história da arte e provavelmente também já reproduzi essa batata né o eixo da arte se muda de, assim como a gente não pode dizer que o eixo da arte moderna era em Paris porque não era na primeira metade do século XX, virou por várias outras capitais europeias, também a gente não pode dizer que o eixo da arte ocidental se muda para os Estados Unidos, mesmo porque também existe outro detalhe, há outras produções que estão sendo feitas em todos os países é, periféricos, colonizados, etc e o que mais tem aparecido hoje é justamente isso é a recuperação da produção artística dos modernismos, por exemplo, nas várias capitais africanas, na Ásia, quem sabe algo sobre o modernismo asiático, por exemplo, tudo isso quer dizer todo esse processo inicia-se como uma planetarização e como modificação da própria concepção do que é a arte né? e essa transformação da concepção do que é a arte. Se dá justamente a partir da segunda metade do século XX. E eu também vou falar aqui de um outro autor, que é o Arthur Tasber. Nós estamos aqui com um polonês, que é o mestre, e o outro que é o discípulo. O Arthur Tasber foi discípulo de, de é, Svidzinski e é, até onde eu sei ainda, o, o coordenador geral. Do, do setor de performance, de arte da performance, do departamento de multimídia da Academia de, é, Academia de, de Cracóvia, que vem a ser, na verdade, a universidade pública lá deles. Né? É, essa edição que eu estou aqui na minha mão, é um livro difícil de achar aqui, aqui no Brasil, virtualmente impossível de achar, chama-se Meta Museu. Isso aqui, na verdade, foi um presente meu amigo Art Grabowski que também é professor lá na, na, no, na, no, na academia de de Cracóvia a quem eu tive a oportunidade de conhecer lá mesmo eles têm lá uma um, um departamento pequenininho dentro da área de comunicação que chama de departamento de multimídia e dentro desse departamento de multimídia assim uma situação também realmente bastante precária eles têm lá esse setor de pós-graduação né, em, em performance, que é então é, dirigido né, pelo, pelo Arthur Tasber. E, e essa, essa publicação, então, é uma publicação feita pelo Centro Nacional da Ciência da Polônia não é, e a Academia de Belas Artes de Cracóvia, departamento de intermídia. Intermídia, não é de multimídia? De intermídia. Eles já incorporaram aquela ideia do Dick Higgins lá. Então, começou como departamento de intermídia e depois, hoje, já tem esse setor dedicado à performance com quatro professores, eu acho, conheci o pessoal lá. É muito interessante e eles são uma referência, hoje, internacional. Esse livro é um livro muito bacana, é um livro sobre a performance na rua e ele é acompanhado de uma coisa, daquela coisa que é difícil, que ontem a Daniela Labra, na live da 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 Maíra Valente a live do, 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 da embaixada da performance ela falou disso ele tem isso aqui né que é um, um, um DVD que hoje é difícil né eu mesmo tô sem nenhum leitor de DVD atualmente aqui para poder é, ver os vídeos que estão aqui mas aqui tem tá um documentário muito bom se tivesse eu esse documentário à mão é, eu poria para vocês aqui é, um documentário muito bom sobre sobre a performance, de qualquer maneira sobre a performance do, do é, polonesa. Na verdade, foi uma coisa que eles começaram a fazer, né? E aí e aí continuaram. Bom, eu quero também aproveitar o ensejo e falar aqui dos nossos Voltou. É, nós, nós, os meus patrocinadores não são patrocinadores que têm autorizado esse patrocínio, mas a gente faz gratuitamente. Quer dizer, não tem patrocínio. É, na verdade, uma, uma colaboração que é o pessoal do, da Laia Gaiata. Né? Que aqui ó, eu uso os o descanso de copo da Laia Gaiata. E o pessoal da Laia Gaiata, Heitor, hoje me pediu para compartilhar com vocês. Eles estão lançando hoje no canal deles do YouTube aqui. Eles estão lançando o o disco. É... Ah, isso mesmo. Tá tendo um problema com áudio. E por quê? Ô, gente, hoje está difícil, hoje está falhando muitas coisas aqui, né? Mas enfim, vamos lá, vamos tentar novamente. Nunca, nunca perde por tentar, né? Então vamos continuar tentando. Bom, primeiro deixa eu tirar essa, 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 esse, essa marquise aqui que eu esqueci ela aqui. Eu como editor enquanto estou apresentando é um problema sério. Então, eu estava falando aqui da Laia Gaiata, né? Estava é, falando aqui da, da de, de que eles estão lançando esse, essa essa, nova composição deles, Amor Sem Letra. Deixa eu pegar aqui na guia do Chrome. Amor. Vamos compartilhar com o áudio, compartilhar. Pronto. Agora eu acho que está rolando. Está rolando o áudio aí para vocês. É. Eles estão lançando é, a, essa no, esse novo single deles, o Laia Gaiata, que é justamente a música Amor Sem Letra. Então, se vocês puderem dar uma olhada lá, prestigiar, prestigiar o canal do Laia Gayata, né, os nossos patrocinadores, não patrocinadores, é, vai ser muito bom. Tá bom? Deixa eu fechar aqui o, a, a conexão deles, fechar o áudio, fechar essa janela e vamos continuando aqui. Bom, é, ó, agora entrou sua imagem. Sabe o que, que acontece, Mari? É que o, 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 antigamente, antigamente, na, eu descobri, acabei de descobrir, a gente vai aprendendo as coisas, eu acabei de descobrir que aqui o StreamYard tem um recurso. Que eu posso compartilhar a tela com som e imagem, mas eu tenho que habilitar o som e eu não estava sabendo disso. Então, ainda agora, na live das 1 e meia da tarde, lá no YouTube, eu a gente estava conversando sobre música e acabei não habilitando o som, porque eu não sabia como fazer. Bom, então vamos lá. Primeiro eu vou para o Jan Swidzinski, né? Falar com vocês um pouquinho sobre as coisas que o Jan Swidzinski fala. No capítulo 3 do livro dele, o livro dele é. É, são os patrocinadores morais, exatamente. O livro dele, que se chama Arte Contextual, tem um prefácio, inclusive, do Arte no seu Contexto, tem um prefácio do Richard Martel, e que ele nos lembra que esse, essa terminologia, arte contextual, é uma terminologia que estava ficando na moda, de fato, é, tempos atrás, é, na época da edição desse livro, que é. É, deixa eu ver aqui o ano de lançamento dele. Acho que... o pessoal de língua francesa não gosta muito de botar o, o, a data de lançamento das coisas, né? 2005. Nessa época, por essa época, 2005, estavam lançando o. O, o Paul Ardenne, que é um cara que até desconhecem lá, né? estava lançando um livro chamado L'Art né E começou, rolou uma uma espécie de modinha cultural durante um certo momento de falar de arte social, arte contextual, os termos variavam, né? o artista teve aquela história do Ralph Foster, do artista como etnógrafo, várias proposições que aproximavam as artes, a arte contemporânea, principalmente aproximava era ela era aproximada da da das ciências sociais e como se isso fosse uma novidade e tal na verdade isso já desde 1976 estava apontado pelo Janusz diz que só que ele escreveu em polonês naturalmente isso é como escrever em português né você tem um público muito restrito né e aí é... mas nesse livro lá em 76 no capítulo 3, eles são dois capítulos que ele fala sobre a arte contemporânea né até chegar a tese dele, como ele era principalmente um artista da performance, embora tivesse feito exposições e tudo isso. A terceira, o terceiro capítulo do livro é justamente o capítulo em que ele. Primeiro ele fala do conceito da arte, fala de arte conceitual, né, faz um pouco de história, depois ele fala da prática contextual, né, é, a arte como contato direto com a realidade, né, uma reflexão sobre isso, e depois, no capítulo 3, ele vai falar da performance. E aí. Eu acho, a meu juízo, que a concepção mais original dessa ideia de, do pessoal da performance, de que quando você está fazendo uma performance você, quem, você não está ali representando, você está verdadeiramente ali como uma pessoa, ou com a sua persona pessoal, eu acho que a melhor representação dessa ideia está efetivamente no, na obra do Jan Vidzinski. Ele, até onde eu conheço, ele é o cara que formulou isso de forma mais interessante. Mas vejam qual é a tese que ele coloca. Ele primeiro vai falando um pouquinho da etimologia da palavra performance, vamos voltar a esse assunto que já falamos aqui tantas vezes, e ele sugere uma diferente interpretação da etimologia que eu acho muito interessante. Ele diz esse termo, é, é, mais uma vez, em inglês, é, provém do latim performa. Ele diz provém do latim performa. Ele ignora a origem provençal da palavra, né, do verbo nem, nem fala daquele verbo do francês é, antigo ou do enfim da, da do francês arcaico, que era o verbo para né? Ele já vai direto para o tal do per tracinho forma transformação de qualquer coisa formação segundo um modo diferente per formar o prefixo per significando é, é, o mesmo de percurso, né, de periferia e portanto aquilo que é como a gente fala aqui no Nordeste um arrudeio a forma é uma abordagem da forma né nesse sentido e o verbo em inglês to perform significa atingir né realizar cumprir uma tarefa né significa um resultado não, não a transformação ela mesma mas... É, pragmaticamente falando, o ato definitivo dessa transformação seja a, ou, a, a realização de alguma coisa. Então ele interpreta isso, que é realizar uma tarefa ou fazer alguma coisa, como uma realização. É um pouco aquilo que a língua inglesa entende to, to perform, mas de uma forma menos, digamos, tarefeira, né? Um entendimento mais sutil disso, né? Quando você faz alguma coisa, você realiza algo, não importa se aquilo ali está acabado ou não está. É a leitura americana, por exemplo, disso, da Americana do Norte, estadunidense, é muito assim: desempenhar uma tarefa, né? o desempenho. Tanto que foi assim que competência, é, é, performance skill, a, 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 a dicotomia do, do Noam Chomsky entre skill e performance foi traduzida no português como competência e desempenho. Porque é isso, quer dizer, de um lado você tem algo que você já conhece, que é muito engraçado que tenha sido traduzido aqui como competência, porque esse termo volta sempre, e o desempenho também, quer dizer, você, você tem que realizar alguma coisa. Isso é muito americano, né? Enquanto que ele já fala assim, é alguma coisa que você é, realiza, mas essa realização não tem um sentido de acabado, né? Ele vai falar do rapper, Ele diz que o rapper exprime uma satisfação um pouco dada. De ter reunido, de nos termos permitido, eu estou traduzindo ao mesmo tempo, está sendo, desculpe, uma, é, permitido, nos permitimos livrar-nos de uma dependência que nos aborrecia, que nos pesava, de sermos, enfim, livres, sem nenhuma obrigação artística, de aplicar os princípios aos quais nós não cessamos de acreditar, dos quais, aos, quais, é, aos quais nunca cessamos de dar crença. Né? O happening, ao menos pelo seu nome, acentua um certo fato que aconteceu, que, que se realizou. Né? Não que este evento deva se, re, se reportar a quem quer que seja, mas é, mais profundamente porque é um evento qualquer. Né? Um evento como demonstração do fato mesmo de ser um evento. E aqui ele usa a palavra "veneman", que é uma palavra que também. É, é usada pelos pelos por alguns filósofos franceses o, o Guattari usa essa ideia do eventum de forma muito interessante naquele livro caosmose mas o Deleuze e Guattari usaram sempre essa ideia do eventum e ela essa ideia do eventum aparece esse conceito eventum aparece de evento né aparece em vários outros pensadores franceses então de fato o eventum é mais do que simplesmente um, um acontecimento é um, um, um fato que tem um caráter modificador, é um acontecimento com A maiúsculo, né? como a gente costuma dizer aqui. E ele aqui, não, ele diz que o, o é, é, alguma coisa se passou, que é alguma coisa que permite que você suspenda. Ele vê o rapper em muito como essa coisa da DAR, que você suspenda aquelas crenças que você já tem costumeiras e que você então se entregue a uma coisa que pode ser um besterol, inclusive, mas enfim. O fato de que a palavra happening foi re, é, substituída pela palavra performance desloca o acento trazido sobre o processo dinâmico de uma ação em direção à realização de, algum, de qualquer coisa. Nós propomos, diz ele então, uma forma de ação não mais é, aberta, mas fechada, coroada de um, uma realização. Quer dizer, é, quando ele coloca aqui um accomplissement, como se diz em, em francês, é assim, não é simplesmente uma coisa em aberto, é uma coisa que tinha um propósito de ser realizada e é realizada de acordo com aquele propósito. Esse é o sentido que ele dá para a noção de performance vis-à-vis -vis o happening. É algo bem semelhante àquilo que o Cohen, por exemplo, propõe lá no performance como linguagem, a tabelinha que ele faz das diferenças entre happening e performance. É, não é de, em absoluto consensual isso, mas a maior parte das pessoas entende isso mais ou menos dessa maneira. É, somente conta uma ação a qual nós podemos atribuir um sentido se qualquer coisa é posta em forma. Essa é a razão por que ele diz que a performance é um, um, atinge uma realização, porque só faz sentido se você põe ela numa determinada forma então de certo modo ele está dizendo mesmo que outras pessoas que é uma situação é mais acabada vamos dizer assim trata-se de uma exposição mostrando as obras restando como traços da ação artística o simples fato ele cita o Paul Schimmel falando isso o simples fato dele mencionar isso dizer assim a performance é a coisa que acontece que deixa vestígios. E aí quando você vai ver esse exposto, você só vai ver os vestígios porque a ação já aconteceu. O que dá também legitimidade à ação. Ou seja, os vestígios estão ali e são às vezes objetos quebrados ou qualquer coisa assim. A importância deles refere-se ao fato de que eles são o testemunho restante de uma ação artística que já aconteceu. Diz ele ainda, a performance se exprime o mesmo traço característico de todas as ações multimídias de hoje. A ausência de toda a delimitação entre diferentes disciplinas da arte. Artes plásticas, fala, música, dança, formas teatrais. Né? Essa mistura inter-artes. Né? O exemplo da performance nos mostra como difere aquilo que nós praticamos hoje daquilo que nós tínhamos praticado como artistas. No sentido tradicional da palavra, justamente por causa desses deslocamentos e dessas misturas. O que ele está querendo dizer com isso é que a concepção de hoje, hoje ele está falando em 76, se alarga e torna-se multimídia, justamente porque há uma abrangência muito maior do sentido de arte do que existia em outros tempos. O fim, aí ele vai dizer que essa especialização que existia em outros tempos é aquilo que a gente conhece até o modernismo. E aí, para falar do fim do modernismo, ele então é, vai proclamar também essa ideia do fim do modernismo e vai embarcar numa visão é, muito parecida. Ele vai citar aqui o Arthur Danto. Eu acho que ele cita o Arthur Danto é, acreditando que o Arthur Danto está falando do fim da arte, como tal. Na verdade, é, o Arthur Danto está falando muito mais do fim da história da arte, pelo que eu sei. Mas, de qualquer maneira ele cita o Arthur Danto para sustentar não só o declínio do modernismo, mas o declínio da própria concepção do que é arte. Né? A performance é uma dessas formas de atividades atuais dos artistas que tomou o lugar da arte de outros tempos. Ou seja, ele está dizendo, em outras palavras, que os artistas hoje não fazem mais arte, que a arte já terminou o que os artistas fazem hoje é uma atividade uma das atividades que os artistas fazem hoje é a tal da performance que está no lugar das artes que existiam é, claro que essa concepção é, é uma concepção bastante questionável mas eu tendo a entender ela de uma outra maneira eu gosto de pensar nela assim o que se passa aqui é que é uma ressignificação do, da noção de arte não é então Assim como eu sempre postulei a ideia de que a própria noção do que é um corpo em presença se modifica fundamentalmente a partir da aparição da performance, também a própria concepção do que é a arte se modifica. Isso é tão mais verdadeiro quando a gente pensa que hoje, mesmo quando a gente vai ver uma exposição de coisas paradas, como disse a Daniela Labra ontem. Você vai ver uma exposição de coisas paradas, mas mesmo vendo uma exposição de coisas paradas, você está vendo é coisas que tiveram, que hoje você sabe mais do que sabia antes, que tiveram a interferência humana. Quer dizer, por exemplo, ficou muito popular na segunda metade do século XX, uma documentação ainda em filme, feita cinematograficamente um filme que foi feito com o Pablo Picasso, em que ele pintou sobre uma superfície semitransparente e aí foi filmado o traço dele. Esse interesse que cada vez mais se volta para o traço, para o processo de criação do artista que deixa um vestígio de sua criação e do qual, de cuja criação... O objeto aparente é um testemunho. Esse esse aspecto torna-se muito mais evidente. Tanto é que, por exemplo, se a gente for pensar até mesmo numa concepção bastante avessa a isso, como seria, por exemplo, a pintura concreta, a pintura do grupo Ruptura de São Paulo, por exemplo, nos anos 50. Ela era uma tentativa de afastar-se dessa afetação emocional, né, que poderia ser resultante da impressão do impulso do gesto é, criador sobre a superfície. Daí eles fazerem é, trabalhos nessa fase mais ortodoxa, que são trabalhos que é, tentam parecer é, que não não teve nem interferência da mão humana, que é uma espécie de brincadeira com essa ideia que a gente possa ter da autoria, né? É, e isso anonimiza a própria autoria, quer dizer, questiona toda essa ideia de autoria, de artista, de tudo isso, que era uma coisa que Cabral, por exemplo, detestava, né, se chamar de artista, de poeta. Né? É um pouco isso, é um pouco essa visão valeriana. Depois, alguns desses artistas, por exemplo, o próprio Aldemar Cordeiro, vai fazer com Augusto de Campos os pop né, que são inconcebíveis se você não pensar também um gesto de elaboração. Daquela estrutura toda, ele alude, inclusive, a uma eventual participação do público, a uma intervenção, e, portanto, já é uma outra concepção. Acho que é um pouco isso o que o que está querendo falar aqui. A performance passa a ser uma dessas formas, através da forma, performa. Através da forma, desta forma, que é uma formalização corporal, os artistas põe no lugar daquilo que se chamava arte uma outra coisa ela é diz ele ainda como é ao momento e no momento em que nós fazemos uma performance ela só é como ela é naquele momento né? é, isto mostra que ela pode ser tudo aquilo que possa acontecer ela pode ser também poesia visual Música, ter uma forma teatral, coreográfica, plástica ou outra. A qual? Qual? Não importa. Pouco importa. Ela pode se passar por todas essas formas, e, e é, quer seja para uma cena com um lugar mais especialmente afetado pelo público, ou seja, pelo no meio do público, colocada aqueles que, que vieram para assistir, ela pode se passar no exterior, na rua. Né? Ou sobre uma praça. Ela pode se passar, por exemplo, num dos múltiplos lugares, num, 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 num ônibus urbano, né? entre os passageiros, ou num lugar fechado é, em que os espectadores devem descobrir por eles mesmos havia inclusive na Polônia, né? todo, todo, todo o processo da artes né? Eles vivenciaram muito isso. Na República Tcheca também aconteceu isso. Houve até shows de rock que eram é, anunciados de forma clandestina. Né? As pessoas compareciam, mas aquilo não era um evento oficial. Né? É, pode ser praticada, pode durar um momento, pode durar 24 horas. Eu fiz uma vez uma performance que durou exatamente 24 horas. Né? Ela pode beneficiar-se da participação de uma só pessoa ou de múltiplas pessoas, do artista, ele mesmo, de qualquer um do público, ou ainda ser uma coleção coletiva de todos os que, que estão ali re, reunidos <coughs> perdão, artistas, não artistas e público. Né? Ela pode, para mudar, se, se realizar num plano, num pleno isolamento e sem a participação de quem quer que seja. De, do exterior, é, ou então o um artista no isolamento de sua performance, nenhuma outra pessoa de fora, só o, o artista no isolamento da sua performance, executando essa performance, a, propos, a propósito da qual nós não é, sabemos, senão uma coisa, a saber aquilo que, que ela durou, né, que houve uma duração. Então, por exemplo, quando você vê as fotos da Francesca Woodman, que de repente são fotos feitas para serem. São performances para serem fotografadas, são foto-performances. Mas houve toda uma duração daquela performance naquele, naquele processo. Nesse sentido, a performance não é uma ação no interior da arte né? é uma vontade de reformar, ou de destruir, ou de voltar o seu pé àquilo que tinha sido anteriormente destruído. A reproposição de uma forma visa o homem e não a arte. Né? Então, o que se tem aqui, na verdade, é uma reproposição é, de, de, uma, de um entendimento comunicacional sobre o mundo. O Vidzinski o, o, o vai radicalizar essa ideia e é dizer que, na verdade, a performance é uma espécie de relação com o mundo. Nesse sentido, a performance não é. Mais do que uma ação no interior da arte, uma vontade de reformá-la, de destruir ou de pôr aos pés. Não, isso eu já li. Há, há muito tempo, Capro afirmou que, é, no momento presente, os artistas não tinham mais que se definir. Eu sou pintor, eu sou poeta, eu sou dançarino, assim por diante. Toda a vida estava aberta, nós a descobriríamos pelo simples sentido aquilo que interessa aos artistas que praticamente a performance é seja esse mundo que se abre sobre nós é por isso que eu amo totalmente a performance né a performance tem que ser esse mundo esse universo que se abre sobre nós e é por isso que ele diz amar tanto a performance né é, ele é, é, essas experiências né mostram é, sobretudo é, mostram sobretudo perdão é, que nossos problemas humanos, nossas reações subjetivas podem se exprimir sob diferentes formas de ação. Isso eu acho que é o dado mais interessante que ele está chamando a atenção aqui. E aí está compreendida a própria performance. Né? Aquilo que não não tem mais uma linha de demarcação é, clara entre aquilo que é uma performance, como ação do artista, e como uma forma de uma outra ação. Não é? Ou seja,. Eu posso estar realizando uma determinada ação que na verdade é mais do que simplesmente uma ação artística, é na verdade pode ser também de certa forma uma espécie de maneira como a qual, através da qual eu consigo lidar comigo mesmo, com os meus impasses. Né? Eu é, lembro, por exemplo, de um artista, uma Kathy, né? que é um artista que trabalhou com com um relato pessoal da, da própria sexualidade dele, dos impasses da sexualidade dele. Então, ele fazia. A, a, o nome dele é engraçado porque parece muito com Paul McCartney, mas é Paul McCartney. E ele fazia performances em que ele põe uma peruca, se vestia de mulher, tomava banho de ketchup, e tinha sempre uma coisa da, com a dele que ele misturava com isso, era uma, era uma coisa confusa. E era, na verdade, ele estava o tempo todo fazendo aquilo para entender qual era dele, né? quer dizer, era o impasse dele que ele estava traduzindo em forma de performance. Eu vi uma dele em que ele comandava um grupo de pessoas numa casinha de miniatura que ele fez e que as pessoas entravam lá dentro, ele vestido de Papai Noel. Todo mundo tomava banho de chocolate, é um negócio absolutamente genial, tremendamente sexualizado, mas ao mesmo tempo muito interessante para, para a discussão desse desses impasses. Né? Quer dizer, como para alguns artistas, é, e eu acho que isso também é válido para outros artistas como Gina Pane e outros mais, é, a Regina Galindo, sim, muito embora a Regina Galindo, na verdade, tenha uma tendência a dispor do corpo dela para uma determinada um determinado questionamento muito importante né que seja referente à própria situação da mulher mas de qualquer maneira são os impasses do artista também que estão ali presentes né então para ele to perform performar né em inglês é realizar essa tarefa realizar essa fazer essa realização Dizer àqueles que nesse momento estão conosco que eles constituem nosso público, então de certa forma, a performance ela constitui o público. Sabe aquela história do gato que é ele que escolhe o dono, não o contrário também? O artista da performance ele captura o um público. Isso eu já vi acontecer inúmeras vezes esses anos todos com performance. Quantas e quantas vezes eu vi isso acontecer? um público capturado, um público que não era um público que foi ali para ver performance, estava tá passando, ou, enfim, foi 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 estragado para dentro daquela situação. É uma situação que imanta coisas em torno dela. Né? Então, é por isso que Alcim a definiu é, em relação à língua, a performance é um ato performativo de anunciação. Ele está fazendo um pequeno deslocamento aqui, porque o, o ato de anunciação do, do Alcim quer dizer outra coisa, e ele, inclusive, não via esse ato de anunciação fora do terreno da linguagem verbal. Mas, enfim, ela é nossa, é nossa necessidade ela é nossa necessidade de travar um diálogo com os outros. Ela é justamente a situação que intervém no agora, quando nós fazemos nossa performance. Essa história do diálogo tem camadas aí. Aí eu usaria, acrescentando a ele, a ideia do Michael Kirby: que isso vai caminhando para a atuação mais ou menos atuação. todos são demandas por diálogo, mas há uma demanda por diálogo que é, na verdade, quase um monólogo que é, de certo modo aquilo que acontece na performance, meu ver, e aquilo que se realiza como um diálogo ritualizado, como é o teatro. Essa, essa função não mais de presentificação, mas de comunicação que é própria a nosso tempo. Então ele vê, inclusive, a performance como uma forma de do, do indivíduo se comunicar, da pessoa se comunicar com o mundo. Trata-se de nossa cooperação pragmática real com a realidade dos outros aqui, agora, no contexto que criou um tal contato. Per-forma. Aí ele vai citar um outro autor. Que é o Pierre Uelé, que é um autor que ele, ele está citando aqui, eu não conheço, num texto chamado Contra o Excesso de Socialidade e uma Alteridade Comunal, vamos dizer assim, que está na revista Anter também. A revista Anter ela tem um site na internet também, eu não posso passar para vocês aqui, mas depois das explicações do vídeo eu posso colocar o site da revista Anter. É, deixa eu até anotar aqui para não esquecer depois porque eu já tenho falado que eu vou botar explicações de vídeo algumas coisas e às vezes eu esqueço então é melhor eu anotar aqui o site da Anter eu estou falando da Anter porque não só porque a Anter é como eu disse antes aquela revista lá do Lelier, como também porque a Anter é uma revista que eu inclusive é, trabalho para eles entre aspas né eu faço Sugestões, assim, representam de certa forma o Brasil lá para eles. E é uma revista muito, muito, muito interessante. É uma das melhores revistas de arte contemporânea que eu conheço, editada no Canadá, no, no, no Quebec. E esse Pierre Uele, esse texto dele contra l'excès do socialité ou da commune né, tá nessa revista Anter. Normalmente também tem uma coisa interessante nessa revista, é que muitos dos textos saem vocês sabem que lá eles são bilíngues, né? Eles falam inglês e francês no Canadá, então muitas vezes saem inglês e francês. Diz ele aqui que o ele diz a propósito da arte de falar, é, de falar de arte ou de, da literatura que falar de arte, perdão, traduzir errado. O ele diz a propósito da arte que falar de arte ou de literatura significa retornar ao sentido que foi conferido a esses termos, né? a mudança que é operada é uma modificação da significação do termo, mas não uma renúncia que, que, que tal como foi apontada por, por Danto que eu acho que não, mas enfim, como o fim da arte, a performance tal qual tal como eu entendo diz o Vidzinski não se esforça para sustentar a arte, salvar o sentido perdido desse termo é, de é, de lhe dar forma né, de lhe pôr em forma. Ela procede do, ela procede do happening, é, é, seja de um o que se passa, qualquer, salvo que ela não põe mais o assento ao, em detrimento de uma arte produtiva dos objetos imóveis. Tudo isso já se passou. Né? É o que se passa que deve servir a qualquer coisa. Aquilo que deve ser útil. Útil a quem? Este é um assunto de cada um de nós ao fazer uma performance. Qual é a utilidade? Eu faço isso por quê? Eu faço isso para quê? Eu estou fazendo essa performance por quê? Qual é o propósito da minha realização nisso aqui? Então, aí ele vai trazer, dentro dessa, dessa argumentação aqui, ele vai trazer uma coisa muito interessante. Eu continuo. Ao fazer a performance, nós entramos em contato com a realidade na qual nós somos aquele a hora presente naquele momento presente e é, escolhemos a mais importante com a realidade entramos em contato com essa realidade nossa com a realidade daqueles que nós podemos entrar em contato é, que estão à volta de nós né a performance torna-se o fator de comunidade pelo encontro que ela constitui eu gostei muito dessa ideia de é, talvez não seja fator de comunidade, mas fator de comunalidade, alguma coisa assim, o fator comunal, né? Mas a performance é aquilo que, que... vejam que lá a terra comunal, aquela história toda da, da, da Marina Abramovic, tem uma precedência aqui e ela conheceu Janss Vidinsky. Aliás, é, pessoas dessa época, como o próprio Martel, como o. o Valentim Torres me falam de um período, me falaram de um período da Marina Bramovitch que ela era equivalente a qualquer uma dessas outras pessoas. Depois ela se torna uma celebridade, mas ela tem uma longa história na performance em que é, no momento em que essas pessoas estavam todas por aí. Né? É, isso é a forma que ele encontra então para explicar esse fator de comunalidade. Que ele encontra para explicar por que é a arte e a vida na performance. É uma cultura local, no sentido diferente do sentido territorial. Ele vai explicar isso mais adiante, com os festivais, mas, de qualquer maneira, o que ele está querendo dizer é que, ao invés de tentar salvar uma concepção já existente, inclusive ancorada numa denominação. Que caracterizaria a obra de arte tradicional, o que a performance faz é estabelecer talvez uma zona autônoma temporária, um outro, um outro lugar né, de produção da arte, que é um lugar que não está mais é, é, interessado né, na afirmação de uma especificidade, de, um, de uma linguagem, mas, na verdade, está interessado em produzir esse encontro humano, né, essa solidariedade ao lugar. É, é, abandonar essa, sol essa solidariedade ao lugar dos princípios pré Aquilo que faz que a performance favorize, é, torne favorável o meio, é, a concepção da arte como contexto. Então, o que ele diz que é arte contextual, o que ele está chamando de arte contextual, na verdade é isso: a arte como contexto é aquele contexto, a arte contextual seria a arte que cria o seu contexto, que institui o seu contexto e que, portanto, não é mais dizer: ah, eu venho aqui fazer literatura, eu venho aqui instituir uma outra possibilidade, né? E aí ele, para mostrar a extensão do que do que ele está tentando dizer, ele exemplifica com os anos de trabalho dele como performer, aquilo que é próprio nesse movimento. É que ele é mais fácil de achar, é que é mais fácil de achar, em, é, em relação à performance, um festival internacional nos lugares periféricos, tais como Romênia, Eslováquia, em, no em Novejam, que tem um festival já há muito tempo, ou na Coreia, que nos Estados Unidos. Hoje isso já não é mais tão verdadeiro. Mas no momento que ele está escrevendo isso. É e depois ele vai reescrever esse texto, porque esse texto tem um post-scriptum, então nem tudo é de 76. Ele vai dizer que os lugares mais periféricos são os lugares em que é, efetivamente acontecem a maior parte dos festivais de performance. Isso foi verdadeiro durante um bom tempo. Isso eu tenho uma, uma explicação também, é, que eu acho que é bom acrescentar aqui, porque é uma coisa que ele não levaria em consideração, porque não se trata de uma de uma situação que ele que ele cogitaria né, dentro do, do do contexto que ele está vivendo também que é o seguinte é, a, o verão europeu é algo que é tremendamente aguardado por todos os moradores das cidades europeias né? isso vale tanto para a Europa do Leste como para a Europa Ocidental. Quer dizer, a chegada do verão é as festas da primavera, tal, então isso é ancestral, isso acontece desde sei lá quando. E, e, portanto, essa expectativa do verão instituiu já isso há décadas e décadas atrás, isso é uma, uma tradição que talvez remonte à Idade Média, instituiu essa coisa dos festivais da primavera, do verão, as festas primaverizas, as festas do verão. Então, os festivais na concepção europeia são sempre aqueles que acontecem quando... Vocês já repararam que todas as vezes que você olha, olha o festival da Ilha de White, olha o festival Woodstock, olha todos esses festivais, mesmo nos Estados Unidos, né? os festivais, os famosos festivais de rock. Ah, porque foi a era dos festivais de rock. Então, os festivais de rock que aconteceram nos Estados Unidos, eles aconteciam sempre no verão, ou próximos ao verão ou em épocas de temperatura mais amena, porque do contrário não é possível. Né? E eles são sempre uh, o, esse, esse lugar de congraçamento das pessoas justamente porque a vida cultural explode no verão. Né? As pessoas saem nas ruas, então é possível. Lá, na verdade, as pessoas vivem uma quarentena no inverno, fica todo mundo trancado de casa, muito difícil sair na rua. No Canadá, inclusive, é um negócio absolutamente impensável. A cidade de Montreal tem subterrâneos na inteira, porque você quase não consegue sair do lado de fora, filho. são temperaturas proibitivas, assim, é um negócio complicadíssimo. Como que você vai ficar zanzando na rua com 25 graus abaixo de zero? Não tem como. Então o que acaba acontecendo é que eles fazem, é, ficam a atividade cultural não se não se recolhe, mas ela torna-se bem menos é, convidativa, né? Pra você sair da a rua, né? Restaurantes, isso tem um outro regime de funcionamento e eles conhecem isso bem. Quando chega no verão, tudo sai, tudo explode. Tanto é que a gente tem ouvido falar desse negócio de relaxamento, do isolamento da Covid-19 agora e tal na Europa, porque está chegando a época do pessoal cair fora e viajar, e passear e ir, ir para a rua, né? E aí começa a aparecer, eu já presenciei isso, começam a aparecer os músicos de rua, de tudo quanto é canto. Parece que o verão vai durar para sempre, eles ficam numa euforia no entusiasmo numa numa coisa assim pirada né? de, de, de calor humano né ficam muito excitados mesmo com o verão e aí é que acontece as festivais aqui no Brasil a gente tem a gente poderia ter festival de janeiro a dezembro a gente tem um clima que nos permite tratar o tempo todo como verão né quer dizer nós estamos no verão pelo eu mesmo estou aqui hoje tô agora ainda agora está mais fresquinho mas agora tô com calor danado aqui é... Porque aqui na Bahia, por exemplo, não tem inverno não, não acontece. Então pode ter festival de janeiro a dezembro. O pessoal que acha frio essa época, mas para quem vem do sudeste, por exemplo, como eu, é calor o tempo todo. Então, essa ideia do festival quando chega aqui, é toma uma outra proporção. E, o, e os festivais eram são muito numerosos na Europa. E aí acabaram acontecendo muitos festivais é, sobretudo depois da queda do muro e tal, com a, com a tentativa que também usou a coisa da, da cultura como forma de expansão capitalista e tal, houve muitos eventos, né? aconteceram muitos eventos em toda a Europa do Leste também, tentando imitar esse modelo, que era o modelo ocidental, né? de eventos, festivais e tal. E aí, naturalmente entram uma quantidade enorme de artistas, inclusive aqueles artistas mais experimentais, aqueles que normalmente não estão na é, não estão normalmente não estão na, na, na evidência da total ou que pertencem a um circuito mais underground. Todos eles vêm à tona nesse momento e é isso que acontece com, com os festivais, né? Então esses festivais de que ele está falando é, são às vezes até eram, no caso da Europa, já desde o início. Aqui a gente teve uma batalha para isso acontecer, mas lá aconteceu isso que ele está descrevendo aqui: as estruturas tradicionais das instituições artísticas não tinham sido criadas para as ações desse gênero e ainda têm, até hoje, problemas para se adaptar às regras novas. A gente vivenciou isso mais especificamente. Sobretudo a partir de 2010 para cá, quando teve esse boom da performance no Brasil novamente. Mas as instituições tradicionais nunca estiveram adaptadas para um trabalho de performance. Né? As galerias que vêm. Nós temos por eternas, ainda temos como instituições eternas, ainda que os museus de arte não datem a não ser. Do começo de antes do século XIX, mais ou menos do fim de século XVIII, começo do século XIX, que antes nem sequer existia museu e as galerias de venda de objetos de arte um pouco depois da mesma época, né? Então são instituições da época da, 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 da aparição da burguesia, né? Do crescimento da, é, da, da do crescimento da burguesia e fundadas sobre os princípios próprios dessa formação. A performance é uma forma mal adaptada a essas estruturas, que são estruturas burguesas, que tem uma lógica burguesa de funcionamento, e não se deixa explicar pela filosofia de tal tipo de arte. Daí isso é difícil, quer dizer, você ter uma performance no museu convencional sempre é um atrito com a estrutura do próprio museu. Ao escrever isto, eu tomo consciência do fato de que seria para mim de uma evidência mais clara se ela não revelasse a realidade cultural naquele, naquele lugar onde é, eu já é, performei quer dizer é, a percepção da diferença torna-se muito evidente no momento mesmo que acontece a própria performance a performance também ela tem esse sentido Estético político também muito importante, que é de reconfigurar o sentido né, do próprio funcionamento da instituição museal a partir disso. Tanto é que, agora, né, mais recentemente, os museus todos estão tentando, de alguma forma, se reconfigurar em função disso aí também. É, as performances que eu fiz, deixa eu ver se eu não estou pulando alguma coisa aqui, as performances que eu fiz. É, e tem, e tem muitas. É, não, eu acho que eu estou pulando isso aqui. Espera aí. É, não, pulei. Como eu já disse, a prática depois de. Porque, assim, eu, eu marquei, como sempre faço, algumas passagens aqui, eu, eu me confundi aqui. É, como já disse, a prática depois de tantas dezenas de anos, tendo começado muito mais ou menos na época que eu proclamei a arte como arte contextual, a, a prática dele de performance começou nessa época portanto lá pelos anos 1976 77, anos as teses para a arte como arte contextual e ela e as teses para a performance não diferem em nada segundo ele para ele né para a visão dele o que importa é que se passe e o contexto de, do, daquilo que se passa né o que importa é o que se passa e o contexto onde se passa essa ação as performances que eu faço e há muitas, não tem uma intenção de aperfeiçoar uma forma como aquela que tem lugar na arte tradicional. É por essa característica bruta da forma e do anunciado que a arte da performance difere da performance espetáculo, né? porque ela não é destinada a essa finalidade. Né? Ao realizar uma performance, a, a tarefa é cooperar com o contexto. Trazendo uma contribuição que me oferece contexto. Isso é uma coisa muito importante, a contribuição que me oferece contexto. Raramente você vai ter uma situação, até pode acontecer, de um ator que vai apresentar uma peça numa cidade e esse ator chega lá e diz assim: bom, eu quero conhecer o teatro e tal, mas eu quero conhecer também o que está à volta, como a cidade funciona, etc. Normalmente, quando um performer vai fazer uma performance, ele vai para um lugar que muitas vezes não é um lugar convencional tanto mais se for um lugar na rua como por exemplo eu fui no festival Vazio em Manaus em 2010 e as performances aconteciam em vários lugares diferentes os artistas foram solicitados a escolher pontos na cidade como a gente fez depois em 2013 pontos na cidade onde eles gostariam de realizar as performances deles né? e as performances dialogavam e alguns desses caras que fizeram essas performances eram atores estavam experimentando nesse novo meio né então eles procuraram lugares na cidade que tinham uma significação para eles também, como habitantes da cidade de Manaus, e aí a partir dessa relação com os lugares é que eles foram elaborando. Então, muito comumente, quando você vai fazer uma performance em algum lugar que você não conhece, geralmente os artistas gostam de ir antes nesse lugar, gostam de olhar o lugar como um todo, não é só o lugar onde provavelmente vai acontecer a performance, mas tudo que se passa volta, porque isso. Interfere. O que torna o tema de uma performance depende dos meus problemas da hora, né? se compartilhando, se, se, se quer eles estejam relacionados com a arte ou não, e do contexto no qual me fazem agir. Quer dizer, não é só as minhas questões, mas as minhas questões dentro de um contexto onde isso acontece. Esse sentido do contextual do Swidzinski é uma coisa que a gente. Leva muito em consideração e ainda assim a gente se esborracha, por exemplo, quando a gente fez, inspirado no Black Market, nós fizemos eu, Jona Barro, Rogério Nagaoca, Rogério Borovic, Samira, fizemos uma performance coletiva, Graziela Souza fizemos uma performance coletiva no SESC, Campinas. Nós fomos antes lá, nós vimos o lugar, nós analisamos tudo mas a gente não contava com um detalhe que a gente só começou a experienciar na hora que a, gente, que a gente estava lá. Esse detalhe é o seguinte, nós estávamos fazendo uma performance num galpão muito grande, e esse galpão tinha um telhado, como todo galpão, só que esse telhado era um teado, telhado, naquela época de telha de amianto, porque aquilo tinha sido uma concessionária de automóveis, e ali era parte da oficina, então ninguém se preocupava com essa questão que a gente começou a vivenciar. Qual era a questão? Era uma questão contextual, as telhas de amianto produziam calor dentro do lugar que era absolutamente absurdo. E a gente não estava contando com essa possibilidade. Felizmente, a gente tinha levado algumas coisas que aludiam a essa coisa de praia e tal, e aí Esses aparatos que a gente levou foram os que a gente usou na hora. Então, durante boa parte da performance, que era uma duracional, a gente ficou 12 horas nessa ação. É, foram ações que, que seriam ações realizadas por exemplo numa praia né e todos nós ficamos em trás de banho porque e aí isso também condicionou a participação do público o público entrar a gente estava sonhando vejam vocês a gente estava sonhando com a performance do Black Market que foi no Fórum Desalho, lá na Bélgica em que eles se performaram todos com casacos e tal num lugar lindíssimo também um galpão enorme o galpão que a gente conseguiu era tropical e a gente não se tocou Dessa dimensão tropical. Então, é muito importante isso também, isso muda tudo. Quer dizer, por óbvio que possa parecer, efetivamente não é. Há uma série de fatores que acabam interferindo nesse tipo de situação. Esse lugar tinha até recursos de ventilação que, entretanto, não foram possíveis de Ser utilizados no dia que nós fizemos a nossa performance. Ele diz assim ainda, é. Será que estou no lugar certo? É, isso mesmo. É. Eu não quero é, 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 valorizar excessivamente a influência de uma arte aprendida e praticada, nem a pintura, nem a dança, nem a reflexão exprimida pela palavra. Não há um sentido a descrever as performances que eu faço, que eu fiz. Elas são qualquer coisa de efêmero, elas existiram. Quando eu as executei, quaisquer é, é, uns que se pretendam mais à descrição que outros, é, é, tudo bem, mas não, nenhum deles conseguirá. Estou traduzindo assim meio. É, nenhum conseguirá traduzir exatamente o que se passou. A sua suscetibilidade à descrição não significa que elas são mais importantes do que outras que escapam à interpretação verbal. Então, isso mesmo que eu estou fazendo aqui, de descrever verbalmente uma performance, não vai ser suficiente para descrever a situação, tampouco seria suficiente que eu mostrasse algumas imagens aqui para você, vocês. A performance como comunicação, como aproximação, como evento que se produz é o que eu gostaria de realizar. Por fim, ele diz: essa criação de situações de aproximação mútua e de é, tomada de contato é uma forma indissociável da atividade performativa é a criação daquilo que eu chamei as culturas locais que o caráter local não é determinado por uma zona de residência ele não é estático mas dinâmico o espaço no qual ele existe não existe que para o tempo da reunião ele é o lugar e o tempo onde nós somos e nós estamos juntos aqui Agora, nesse contexto e nessa situação, que são afirmadas os festivais que organizo ou coorganizo, é, trazem os performances performance do mundo inteiro, de quaisquer dezenas de países. Um dos festivais que eu gosto, que eu considero importante, é, foi o Real Time Storytelling, que organizei com Fred, Freda Oida, que anima a Galeria de Ações à Varsóvia. Né, que e Borowski, Eu não sei se eu estou falando certo que anima a galeria das é, que de numerosas exposições contemporâneas é, em 1991. 80 artistas de 30 países participaram. Isso é uma situação que eu vivi também no Riap, em que você tem geralmente gente de tudo quanto é lugar do mundo para vocês terem uma ideia. Quando eu fui no Riap, nós fomos no REAP. Nós estávamos o um grupo de brasileiros, o um grupo de mexicanos, e tinha um grupo de chineses, tinha um grupo de é, sul-coreanos, tinha um grupo de, é, de Singapura, enfim, tinha gente de tudo quanto era lugar. É uma espécie de encontro simultâneo de gente que, do contrário, não se encontraria. Não é? E é uma troca muito curiosa. É interessante que nós tenhamos organizado no campo, renunciando. É, Antes de mais nada, ao público e às, das manifestações artísticas. Bom, outra característica também que eu notei, eu posso citar o, um outro festival que a gente foi no Chile, que tinha é, performances realizadas em cidades do interior. No México, se faz muito essa coisa de performances realiz, realizadas em cidades do interior. Tem um festival importante. De performance no Quebec, é feito em Chacoutimi, que é um lugar de, de colônia indígena. Né? O próprio Instituto Hemisférico fez também um dos festivais deles lá nesse lugar, que é um lugar de uma reserva indígena. Né? Então, é, é, é justamente essa ideia de, não propriamente afirmação da identidade, mas de múltiplas diferenças. Né? É, ele cita aqui né, o festival chamado As Novas Visões da Arte da Ásia. Que teve como objetivo chamar atenção para o fenômeno em vias de se desenvolver. Naquela época, a criação de uma arte nova, numa região onde havia alguns anos antes, tinha sido suplantada pela importação de modelos euro-americanos na arte e na vida. A gente pode observar isso, às vezes um pouco complicado, porque é uma produção muito grande, é muita quantidade, nem sempre tanta qualidade assim. Mas os chineses são impressionantes nisso. Não é só o fato de que os chineses são os caras que imprimem não sei se vocês sabem disso, muita gente certamente sabe, são os caras que imprimem os livros, porque é mais barato fazer na China os livros de arte. Né? Eles não só imprimem os livros de arte, mas eles também têm uma produção artística que eles geram livros naquele mesmo patamar que eles fazem os livros europeus. Né? Depois de seis anos, eu animo um festival que, que tem lugar todos os anos em Piotrkow, Tribunalski, eu sei, inclusive, desse festival, começando por algumas apresentações como anunciadas na Galeria de Ações de Varsóvia. Esse festival de Piotr Kov tem o título Interações e eu me ocupo conjuntamente com Piotr Gadsda e Gautam Pies de Piotr Kov e Richard Piesga de Paris participa igualmente de uma maneira contínua de festivais é, mais numerosos lugares que se desenvolvem no mundo. Né? E não É porque não teve oportunidade senão ele teria vindo aqui no Brasil. Né? Então, você pode ter, por exemplo, o mesmo festival que aconteça de repente em um determinado momento no País Basco, por exemplo, onde acontecem muitos festivais de performance, e outro momento na Cracóvia ou é, na Lituânia, na Estônia, na Sérvia, onde, de onde veio a, a, a Marina Abramovic e onde hoje tem muitos festivais de performance. Enfim... É, ele diz, então, só para concluir essa parte, que os artistas da performance são uma espécie de viajantes do futuro. Né? E, no fim, ele evoca a imagem do rizoma, a partir de Deleuze Guattari. Eu não vou prolongar mais, porque senão vai ficar muito longa a, a, a live, mas ele vai falar também aqui de uh, um desenvolvimento é Possível disso a partir da ideia de Rizoma, né, da produção de performance. É interessante tudo isso, porque, é, mesmo sem conhecer, eu conheci o Janusz somente a partir de 2010, 2011, mas antes disso eu já tinha percebido um pouco isso. Quer dizer, são intuições que estão no ar e que o Janusz Widzinski é, formula muito admiravelmente. Eu tenho planos que eu fico sempre adiando de, no futuro, fazer a tradução de, de alguns desses textos. E esse é um texto que eu traduziria dos indígenas. Outro que talvez traduzisse também é esse do Arthur Tasber, nesse livro aqui, que fala sobre a questão do, da introversão, da extroversão e do ativismo. Né? Nesse texto, ele vai falar sobre. A, ele vai falar, ele já começa falando da posição dele, do lugar de fala, né? como um artista que tinha sido ativo como um artista desde os anos 70. E que continua fazendo performance desde os meados dos anos 70. O Arthur Tajber é uma pessoa mais ou menos da minha geração, então quando ele fala que dá aula há 30 anos, eu acho natural, porque assim é mais ou menos. Eu acho interessante isso, você vê que tem artistas nascidos entre os anos 50 e 60 que mergulharam diretamente na performance. A performance tem toda uma faixa, isso com com desenvolver do tempo, no futuro, talvez se perceba isso com mais clareza, como há uma faixa toda de produção da performance que é, atravessa gerações, e aí você tem artistas que são propositores, e depois artistas que são aqueles que dão continuidade à proposição. Né? Aí ele fala uma frase que eu acho que é a frase seminal desse texto: Eu sou um introvertido que atua sob. O grande e forte imperativo da presença do público em atividade, ou da atividade da presença do público. Né? E ele agora eu vou mostrar para vocês. Eu pensei em fazer uma, esses gráficos, mas não deu tempo mostrar para vocês o gráfico, aquele primeiro gráfico que ele faz, ele pensa, ele faz duas bolinhas, né? introvertido, extrovertido, e a conexão de um e outro. O que permite a, a conexão entre a introversão e a extroversão. É justamente a performance. Diz ele aqui: atuar em público, para atuar em público eu preciso de uma forte vontade de determinação, e ao fazê-lo eu gasto muita energia. Uma origem introvertida gera uma ressonância extrovertida. Então ele chama atenção para algo que também já é conhecido no teatro a famosa história da timidez, né, do ator que quando sobe no palco torna-se extrovertido. Mas é mais do que isso. Porque a situação é mais do que essa também. O, o, o palco, vamos dizer assim, ou a situação tradicional do teatro, é uma situação que é que representa uma certa proteção, inclusive, para o introvertido. Agora, quando você, como é o caso do Tasbe aqui, faz performance, ele sempre faz performance usando uma mesa. Todas as vezes ele usa, ele só pede isso. Oh, eu só preciso de uma coisa, uma mesa. E ele faz toda a performance dele com essa mesa. Ele faz uma ação que é quase uma. Um desafio para ele próprio, porque ele é um sujeito que mal consegue conversar com as pessoas, ele é muito fechado mesmo, mas a a, a situação põe ele. Né? É, é, é um pouco isso que o. Isso é uma linha né, da performance polonesa essa, essa ideia de que a ação é que te joga no, no acontecimento. Né? A arte da performance significa performar no contexto do mundo da arte, ou performar em relação a uma arte, uma ideia artística, aquele já difere do seu mestre, né? Ele volta para a questão da arte. Ou seja, entender a performance a, para entender a performance, a arte da performance, nós temos que gastar mais tempo analisando arte do que a performance em si mesma. Vejam, ele faz uma assim totalmente diversa. É do contexto da arte que o processo interno de da ressonância extrovertida torna-se mais importante para mim do que uma relação aberta com a audiência. Ou seja, ele tira o sustento para, para a extroversão dele, que, de, de, de outra forma, uma, com uma audiência qualquer, ele não consegue ter, ele tira esse sustento da arte. Isso é uma coisa interessante também de observar. A gente, por exemplo, eu não tenho muita essa dificuldade de. Me comunicar em público e tal, eu fui lutando contra as dificuldades que eu tinha disso, e consegui, acho que razoavelmente, superar esse tipo de situação. Mas tem gente que trava completamente quando tem que se apresentar. inclusive, uma situação, por exemplo, eu já vivi isso muitas vezes: um aluno tendo que apresentar o trabalho, não sabe onde coloca a bunda, fica totalmente atrapalhado e tal. Mas essas pessoas, se você dar para elas o que eu chamaria do beneplácito artístico, elas podem produzir coisas extraordinárias. Eu tive experiências agora mesmo, é, dando aula de performance. O pessoal aqui, gente que nunca tinha feito performance, e gente que ficava caladíssima, quietíssima na aula. E que aí, no final, quando eu propus que as pessoas fizessem performance, eu, eu dizia assim: essa pessoa vai trazer um negócio que nem. Nossa, vinha uma coisa assim excepcional. O que significava que aquela pessoa ela encontrava na performance o lugar de expansão dela é, efetivamente o lugar de, da possível comunicação dito isso entretanto a interação com a audiência permanece uma das mais importantes características da arte da performance é, tanto que eu é, argumentando, argumento pela é, para argumento em torno da ideia de que ela é um tipo muito particular e complexo de experiência. Então, é uma experiência de um interior e um exterior né, que produzem, né, esse, esse gráfico de baixo aqui, produzem aquilo que ele chama de interação. Eu acho, pessoalmente, que seria desnecessário esses gráficos, né? talvez isso seja um pouco resquício do tempo dele de estudante, a preocupação dele é didática com isso, né? mas de qualquer maneira. É, o mais importante aqui é pensar essa coisa da troca com o exterior, né? é, considerando já de antemão que essa exterioridade é uma exterioridade de caráter simbólico. Ninguém está dizendo que existe um interior mesmo, um exterior mesmo. É claro que nós percebemos nós mesmos em relação ao mundo dentro dessa dinâmica de interior e exterior, que é uma dinâmica aprendida. Por favor, né? ninguém aqui é ingênuo, ninguém aqui está imaginando que essa dinâmica interior exterior é uma coisa ou, ou ninguém aqui está pensando que essa dinâmica exterior interior não é uma coisa construída claro que é construída né? é, mas ela tem o fato dela ser construída não nos exime da possibilidade de a gente acabar usando isso sem essa consciência dessa construção ou para superar essa construção é? Então, por que que a gente se comunica? A gente se comunica, na verdade, para avançar também, de alguma maneira, em relação a essa caixa onde estamos trancados, né? Que é o nosso próprio corpo. Né? A, a, uma performance um ato de performance particular é um resultado da ressonância extroversiva de uma personalidade introvertida. E é, esse ato é potencialmente interativo. Quer dizer é dirigido e endereçado a indivíduos ou grupos de pessoas. Pode ser anunciado como uma mensagem, como uma atividade artística, como um evento público ou não. Para minha própria sanidade, eu divido minhas atividades em dois grupos: aqueles que eu endereço diretamente como audiência, né? as performances anunciadas, na sua maioria realizadas em espaços como galerias, no contexto de festivais de arte e aqueles que ativam espaços públicos, aquelas performances que ativam espaços públicos nas margens da existência social, aqueles que estes são essas são frequentemente transparentes, atividades transparentes, anônimas, realizadas é, no, no, no background, né? no, na, no anonimato mesmo, sem o guarda-chuva da arte. É, eu tinha já mencionado aqui na, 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 na live passada, lá no finalzinho da live passada, eu coloquei uma, uma imagem do Jerzy Beres. Deixa eu ver se eu consigo achar ele de novo aqui. E que é um artista uh, polonês, não, mas não era o Jeze Beres, não, era um outro, é, que eu tinha colocado aqui um artista tcheco, que fazia um tipo desse, um tipo, desse esse tipo de ação, né, que é uma ação. É, deixa eu ver se eu consigo achar aqui. Uma ação que é. Ah, não, também não vai estar aqui. Enfim. É, é um outro artista polonês, que eu não estou lembrando o nome agora, mas que, que que realiza um tipo de ação que é uma ação quase que é, invisível. Né? Então, são aquelas ações em que... Em que eu, eu presenciei isso também em muitos festivais. Né? Às vezes, em ações, principalmente ações realizadas na rua, em performances de rua, você muitas vezes tem alguém fazendo alguma coisa e isso é... Dificilmente percebido, algumas pessoas que passam perto percebem. Nas cidades grandes existe uma forte possibilidade de que as, as coisas que aconteçam passem batidas da maioria das pessoas. E isso constitui, antes de ser um problema, constitui-se na verdade naquilo que é de interesse para o performer. E aí a gente está bem no antípoda do teatro, né? O teatro precisa né, dessa atenção do público. E os performers muitas vezes fazem coisas na rua que não estão atraindo a atenção do público, que atraem, às vezes, um determinado público específico. Uma vez a gente fez num, num festival de performance, a gente fez ações no Viaduto do Chá. Mas depois a gente percebeu que o Viaduto do Chá não era um bom lugar, porque ali tem um monte de gente que fica fazendo coisa. Né? Tem cartomante. Tem... Então, você era mais. A apenas mais um né, daquelas pessoas ali fazendo coisa, inclusive roubando o espaço dessas pessoas que já normalmente são ambulantes, ficam ali tentando atrair um dinheiro do, do público. Em outra ocasião também é, houve conflito, por exemplo, numa praça que existia, numa cidade, já não me lembro mais exatamente qual, nessa praça havia umas prostitutas que ficavam naquela praça. E aí teve uma performance de uma menina que se depois deu um rolo danado, mas ela apareceu na praça seminua, é? E aí, as prostitutas começaram a falar, Pô, mas a gente aqui é impedida, quase todo o tempo perseguida de fazer o nosso trotuar aqui. E aí aparece essa menina, começa a fazer a performance aqui. Eu também vou querer, eu também vou ficar pelada aqui. Quer dizer, são situações que desmontam e modificam todo o funcionamento de um lugar né? e que tem implicações. No caso, por exemplo, dessa, dessa performance que era feita por uma menina de classe média, Quer dizer, era uma coisa, inclusive, que não levava em consideração o que levou e foi um erro inclusive eu acho. Não levou em consideração aquilo que pertencia ao lugar, como aquelas pessoas que pertenciam ao lugar, o que criaram essa pertença com o lugar. Quer dizer, tem, tem que ter essa atenção também com isso que nem sempre é fácil, né? A, op a operação interativa que eu estou tentando descrever, dizer é sutil e efetivamente é aquilo que também se passa aqui, né? É, nunca é, Se eu nunca usei a propaganda ou uma, alguma, algum mando ideológico, então é, ela não, não é apresentada como verdade, ela é apresentada, ela só ganha a sua audiência como persuasão. Então, por exemplo, uma outra ocasião que a gente fez performance na Praça da Sé, é, houve tanto processo de persuasão que um grupo. De artistas, até eles eram do sul, acho que de Santa Catarina ou de Curitiba, não sei. Esses artistas chegaram lá e começaram a fazer uma coisa em que os moradores da praça se encontraram com isso. Tinham umas trans da praça, acharam interessante a coisa e começaram a performar também junto. E a gente começou a registrar esse pessoal também junto. Né? E aí eles, elas também começaram a expor as questões delas e como elas entendiam isso imediatamente elas já entendiam tudo isso que está teorizado aqui, né? As travestis da praça elas entendiam isso perfeitamente. Elas queriam performar a coisa da, da, da do estilete que elas roubaram na loja para se defender na rua, é né? Dos ataques homofóbicos e da polícia e tal. era, era a gente teve experiências absolutamente geniais com isso. De ver a potência dessas pessoas né, e como elas entendem isso que a gente estava aprendendo a entender né, naquele momento do festival. Pessoalmente, eu prefiro usar diferentes terminologias e, menos, e métodos menos invasivos do que aqueles que eu associo com o termo intervenção, que são autoproclamados intervencionistas. Ao invés, para mim, é mais esteticamente eticamente excitante. Assim como também mais arriscado, a coisa mais arriscada, provocar a intervenção inadequada. Mesmo com isso tudo, ele está defendendo aqui uma ideia que é muito interessante, que é aquela de você criar uma provocação no ambiente, no ambiente da rua. Né? É interessante que esse livro tem na capa Uma Rua Sendo Reformada, né? e o, o nome do livro, Estuca na Ulisse. Eu sei só pronunciar isso, viu, gente? Eu não sei em polonês, não. Quer dizer arte na rua. Né? É, eu sei que em polonês, estuca é arte, só isso que eu sei. É, é arte na rua e, a, e essa intervenção na rua, para ele, para o Arthur Tasber, a mais importante intervenção é essa intervenção de alguém é, recolhido, né? é, sutil, recatado, que interfere sem que. Haja uma percepção tão cabal disso, mas que ele acha que é muito mais arriscado e mais profundo. E é, são essas intervenções cirúrgicas. A gente vivenciou isso muitas vezes em festivais é, na rua. Né? O festival que se realiza num lugar fechado é um outro tipo de situação diferente. A experiência da performance na rua, nesse caso particular aqui, que é um caso que o Arthur Tasber está evocando com mais intensidade, é uma experiência. De todos os modos, muito mais. Uh, que requer uma atenção muito especial. E vou dizer, é muito difícil. É muito difícil porque você. Eu gosto sempre de se mencionar isso. Quando você faz uma performance na rua, você encontra um tipo de energia da rua que é aquela que todos os pares da sociedade conhecem os malucos, os mendigos, as pessoas que vivem na rua elas conhecem e manipulam essa energia muito bem. E ela é uma energia que te, que te captura, que te cata. Né? Se você bobear, você cai dentro dela também. Né? E você, de repente, se vê quase caindo de um precipício, que é mergulho nesse lugar em que você está anonimizado, né? em que você passa a habitar esse lugar, que é o lugar das pessoas em situação de rua. Né? É, uma, é uma experiência muito difícil, mas muito, muito estimulante também. Bom, gente, basicamente era isso que eu queria mostrar para vocês em relação aos performers poloneses. Falar agora no final sobre as nossas, as nossas atrações da semana que vem. Então lembrar vocês mais uma vez que na quarta-feira nós teremos aqui mais uma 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 conversa sobre arte ao vivo. Dessa vez eu vou falar. Estou pegando aqui os meus as minhas colinhas aqui, dessa vez eu vou falar, me baseando no Marcos Augusto Gonçalves, e já falei aqui no livro da Aracia Artes Plásticas na semana de 22. A gente vai falar aqui sobre arte ao vivo, se a semana de 22 foi um evento de arte ao vivo, e eu vou tentar demonstrar que sim na quarta-feira. Na sexta-feira ainda vou anunciar, é surpresa, o nosso convidado da sexta-feira, ou convidada, né? não vou dizer quem é, e depois eh, na sexta-feira também nessa live de estudos da performance da semana que vem a gente então vai falar é eh, já vai fa fazer uma uma espécie de encerramento né porque já está chegando ao final dessa parte encerramento dessa parte a gente vai começar um outro um outro caminho né a gente vai falar na próxima sexta-feira de eh, da experiência da participação do público. Dentro dessa lógica de uma performance não europeia, a gente vai tentar falar de algo que eu também venho falando das artes ao vivo, que é a questão da presença. Mas aí, em específico, em função, eu vou conversar aqui um pouquinho sobre a obra de um artista que eu admiro muito, que é muito comentado, mas que eu acho que é interessante falar em termos de performance, que é o Elliot Sica. Então a gente vai falar um pouquinho sobre. Sobre a concepção de performance de Elliot Sica, na sexta-feira que vem. Tá bom? Eu agradeço a vocês todos que estiveram comigo aqui até agora. Desejo para vocês um ótimo fim de semana. É, espero que nos encontremos então na semana que vem, na continuidade dessas lives aqui. E vão se inscrevendo no canal, que a gente está chegando lá, gente. Daqui a pouco, é, com 100 inscritos, aí eu consigo já colocar aqui na barrinha. Além de colocar os meus contatos que eu normalmente coloco aqui de Facebook e Instagram, vou poder colocar também o meu endereço do YouTube, ok? Muito obrigado a todos, agradeço a todos pela participação, pela ajuda que me deram nessas lives em que eu não consigo escrever no chat e desejo um ótimo fim de semana, fim de semana a todos. Obrigado e até a semana que vem na quarta-feira uma meia da tarde. Tchau. Tchau.